Ah, normal, não vejo isso como uma dificuldade, nem como vantagem, até porque a gente já está acostumado a pré-temporada, inter pré-temporada, então seja costume já. Lógico que fica a ansiedade por chegar ao primeiro jogo logo, começar o campeonato, mas não vejo isso como alguma coisa ruim. Mas não atrapalha um pouco o desenvolvimento, porque vocês viram em plena atividade com jogos, né? E jogador quer jogar. Aí pega uma fase de preparação física, alguns jogos treinos contra times de menos expressão. Isso atrapalha um pouquinho, e pode ser que no dia da estreia contra o Gama, o Botafogo ainda não esteja entrosado porque falta jogos. Acredito que não, cara, mas independente se fosse acabasse o Paulista e já começasse a Série D, toda estreia tem a sua dificuldade, ainda mais jogando fora de casa. Dificuldades a gente vai encontrar pelo simples fato de ser fora de casa. Da mesma maneira que a gente almeja esse acesso, a equipe adversária também almeja. Então, não vejo que é uma coisa ruim não começar logo depois do Campeonato Paulista. O adversário da estreia, que é o Gama, viaja esta madrugada para o México. Não sei se você sabe, mas eles vão fazer a intertemporada deles lá no México, com 4 jogos amistosos agendados para o time, para jogar lá no México. 25 jogadores, ou seja, o elenco todo, estão indo fazer a sua preparação lá no México. Você acha disso? Você acha que é válido para o time do Gama? Você acha que o Botafogo está no momento aqui em Ribeirão certo de fazer sua preparação contra times nacionais, e o Gama buscando jogar contra times estrangeiros, que pode ser bem diferente do que o Campeonato Brasileiro da Série D? Ah, eu indiferente deles ter escolhido fazer amistosos para fora. Eu acredito que fazendo amistosos aqui dentro com time pouco inferiores ao nosso, que nem você mesmo comentou, chega mais perto do que a gente vai enfrentar no campeonato. Às vezes eles fazendo esses amistosos fora do país, eles não vão estar apto a jogar o que o campeonato pede, o que a Série D pede, as dificuldades que a gente está enfrentando nesses amistosos, dos times de muita pegada, os campos ruins, é o que vai ser na Série D, então a gente já está acostumando já. Oi, agora sim. Francis, o Campeonato Brasileiro da Série D é um campeonato muito diferente de todas as outras divisões dos campeonatos nacionais. A Série A é mais ou menos nivelado, vai ter uma ou outra diferença. A Série B é mais ou menos nivelado, vai ter uma ou outra diferença. A Série C é a mesma coisa. Agora a Série D não. A Série D vai ter times muito diferentes entre si. O time do Rio de Janeiro, o Duque de Caxias, está na segunda divisão do futebol carioca e não se classificou, não vai subir para a primeira divisão. Em contrapartida, o Gama tem Rodrigo Grau, tem Baiano, lateral direito, experiente, já jogou, acho que até em seleção brasileira. Enfim, você vai pegar times díspares, né, muito diferentes entre um e outro. Isso torna as coisas mais complicadas para vocês? Com certeza. O campeonato da Série D, se você parar para pensar, é um torneio, não se torna um campeonato em si normal. Ele é um torneio, são jogos curtos de ida e volta na primeira fase, depois jogos de ida e volta também nas oitavas, né? As oitavas, quarto. Então a gente vai encontrar dificuldade pelo fato também de informações, para você conseguir uma informação do adversário que você vai jogar, é muito difícil. Então, é muita dificuldade. Só que a gente está entendendo as dificuldades do campeonato, estão passando para a gente já está adquirindo isso daí para não sofrer nenhuma surpresa no decorrer do campeonato. Bom, e é fundamental para qualquer equipe ter antigamente chamavam de entrosamento, hoje em dia chama-se de encaixe, né? Um encaixe tanto interno, um encaixe entre vocês, e um encaixe com o time adversário. Então, dependendo do adversário, a marcação vai ser encaixada de outra forma e a disposição tática vai ser feita de uma outra maneira.
Que nível de encaixe ou de entrosamento você entende que vocês já chegaram, faltando aí menos de um mês para a estreia? Ah, que nem eu falei numa entrevista semana passada, no meu ponto de vista, o time tá encaixando, mas nos treinamentos e no jogo treino, estamos assimilando bem, bastante, o que o professor Marcelo está passando para a gente, o que ele está querendo. Só que a gente tem que ver isso no campeonato. Enquanto não estrear, a gente não vai ter aquela convicção que o time realmente encaixou e realmente vai para frente. Mas a gente está treinando bastante forte, procurando fazer o que o professor Marcelo vem pedindo, para que a gente possa estar encaixando isso aí o mais rápido possível e começar bem o campeonato. Ô Francis, eu acho que é inevitável dizer que Botafogo e Gama, pelo menos na montagem das equipes, estão um passo à frente das demais dentro desse grupo. Você esteve aqui na Copa Paulista, né? Você chegou no Botafogo para disputar uma Copa Paulista, o Botafogo não tinha tantas ambições assim, né? Era um time de moleques. Depois você ficou no Paulistão também, o Botafogo no Paulistão já mais ou menos sabe o que briga, né? Para fazer, chegar numa segunda fase e tudo mais. Mas agora não, o Botafogo, pelo time que monta, entra na competição com a pressão do resultado. Vocês têm essa consciência? Qual que é a consciência do jogador de vocês que voltaram para o Botafogo, que poderiam estar numa Série B, mas deixaram essa Série B para vir para uma Série D? Está na consciência dos jogadores que o Botafogo entra como um dos favoritos e, tipo, não um acesso pode ser muito prejudicial para o clube e também para os jogadores? Pô, não conseguimos o acesso mesmo tendo um bom time? Então, a gente foi passar. Quando eu fui contratado, foi passado o que eles queriam, né? O objetivo do clube e o projeto. Eu achei muito interessante, resolvi vir. Deixei de lado algumas propostas para poder estar vindo. Acredito que todos que estão no elenco também teve suas propostas e achou melhor. Porque a gente acredita que vai acontecer esse acesso. A gente está com total disposição, ambição de conseguir esse objetivo pelo Botafogo. E eu acredito que não vai ter tantas dificuldades assim em relação a encaixe de equipe ou pressão de o peso, né, que tem de estar com favoritismo no campeonato. Isso aí a gente deixa de lado, porque quando começa o jogo a gente sabe que a gente vai ter que jogar e mostrar o que a gente realmente quer dentro do campo, porque se a gente não jogar, a gente não vai conquistar o nosso objetivo, que é o acesso. Então, todos nós estamos dispostos a conquistar. Então, eu acredito que não vai ter dificuldade em relação à pressão de ter o favoritismo no decorrer do campeonato. O Francis, o Paulistão de 2013, uma das jogadas mais fortes do Botafogo era aquele setor direito. Com o Daniel, você chegando até no Nunes no ataque, né? Faltam 3 semanas para a estreia, tem mais um jogo treino durante essa semana. Já está quase chegando no ideal, falta muito para que possa reeditar pelo menos aquilo que foi mostrado em campo em 2013. Aquele lado forte pelo setor direito, começando com o Daniel, com você um pouco mais avante, até chegar com o Nunes lá na frente para finalizar essa jogada. É, que nem foi dito, né? O campeonato demora um pouco para começar. Então, querendo ou não, eu saí, o Daniel saiu, o Nunes estava também para outro clube, a gente voltou a se encontrar agora. O entrosamento já há um pouco, mas lógico que cada vez mais a gente vai adquirindo confiança e eu acredito que até o início da competição a gente vai estar redondo aí para fazer as jogadas até melhores do que a gente vinha fazendo em 2013.